Olá pessoal, Renato Guetta aqui e hoje vou ensinar vocês a tocar esses três dedilhados super fáceis no violão, tá? Vamos começar com o mais fácil da música A Paz, de Gilberto Gil. Essa música foi gravada a primeira vez em 1987 pela Zizi Posse, mas eu vou fazer aqui para vocês a versão do Gil, que é feita só no violão, tá? Um dedilhado super fácil. Começamos aqui, casa 7, tá? Tudo casa 7, é um BM7, né? Si menor 7, corda 6. 4 e 3. Dá para usar esses três dedos ou esses três aqui, ó. Dedo 3, 2 e 1, tudo na casa 7. O dedilhado vai ser corda 6, 4, 3 e 2, a segunda solta, tá? Duas vezes, ó. Só desce. Aí eu vou pro acorde Mi menor 7, que eu vou fazer só isso aqui, ó. Tiro o dedo de cima e o dedo 2 escorrega para casa 6. O dedo 3 permanece. Aí eu vou fazer corda 6, 4 com o polegar, daí 3, 2, 1, a 2 e a 1 soltas. Então vai ficar isso aqui, ó. Tá? Então juntando as duas partes fica isso, ó. Super fácil, né? De novo. Ok? Vamos para o segundo dedilhado agora. Someone Like You, da Adele. Esse a gente vai começar só com o dedo na corda 2, casa 2. E o padrão do dedilhado vai ser corda 5, 2, 1, 2, tá? Com o polegar, médio, anelar, médio, ó. Não vou usar o indicador, tá? Vou fazer quatro vezes isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Agora eu vou acrescentar o baixo na corda 6, casa 4. Então subo da quinta para sexta. Lá embaixo permanece igual. Então fica 6, 2, 1, 2. Quatro vezes. 1. 2, 3, 4. Agora eu vou para um Fá sustenido menor 7, que é tudo casa 2, ó. Corda 6, 2 e 1, tá? Então aqui, ó. 6, 2, 1, 2, né? No dedilhado. 4 vezes. 3, 4. E termino num Ré maior, que eu vou pegar só a corda 4, 2, 1, 2. O mesmo padrão do dedilhado, só mudando o baixo, né? 4 vezes também, ó. 1, 2, 3, 4. Ok? Então ficou assim, ó. Ok? Antes de eu passar o último, pessoal, quem gostou desse conteúdo, quem gosta de dedilhado, de violão, não esquece de conferir o meu curso Violão Flashback do Zero. Tá o link aí na descrição, onde eu ensino tudo sobre violão, né? Dedilhados, técnicas, acordes, como tirar música de ouvido, como fazer arranjo, tá? Então não esquece, clica no link aí e você vai aprender muito mais sobre violão. Agora o último dedilhado da banda Scorpions, Send Me an Angel, tá? Começamos no Mi menor, que eu vou colocar só um dedo 1 na corda 4, casa 2, tá? E vou começar aqui, ó, polegar na 4. Aí eu vou subir 1, 2, 3, as três de baixo soltas, ó. Então, 4, 1, 2, 3, tá? Aí eu vou trocar a corda 4 pela 5, acrescentando o dedo 2 aqui na corda 5, casa 3. Polegar sobe, corda 5, 1, 2, 3, soltas também lá embaixo. Então ficou assim, ó. Bem fácil nessa parte. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Agora eu faço um Ré maior. 4, 1, 2, 3. E agora um BM7, que eu vou fazer assim, ó. 5, 1, 2, 3, com uma pestaninha na casa 2, mantendo só o dedo 3 na corda 2, ó. E aí pega a corda 5, 1, 2, 3. Quem não gosta de fazer pestana, pode fazer um Ré maior assim, ó. Depois só acrescenta o dedo 1 na corda 5 aqui. Tá? Também uma maneira diferente de fazer o Si menor 7. Então eu ficaria assim, ó. Agora eu faço de novo Mi menor, Dó com sétima maior. Aí o Ré maior, eu vou mudar o dedilhado. Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Tá? Isso na segunda vez que eu faço a sequência. Fica a corda 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, ó. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Lembrando, né, que é corda 4 polegar, corda 3 indicador, corda 2 média e corda 1 anelar.
ok? Então completo fica assim, ó. E começa a repetir. Aí então, pessoal, uma aula super fácil com três dedilhados bonitos e fáceis de tocar no violão, tá? Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal, comenta aí se gostou da aula, comenta se você tem sugestão para próximas aulas, próximas músicas, ok? Um abraço, até a próxima!